lado da telinha, não pode perder. Vem pra cá, porque a Mad Science fez uma super parceria com o DJ Rodrigo Dantas e apresenta pra vocês, todas as escolas de Mogi das Cruzes, o Super Show Científico. Aqui temos experiências de verdade, experiências com produtos químicos, muita física, muito divertido, muito interessante e interativo. As escolas de Mogi das Cruzes estão recebendo esse super show até final do mês de agosto. Um super beijo, não deixe de assistir a gente. Tchau! Going down, I'm yelling timber. You better move, you better dance. Let's make a night you won't remember. I'll be the one you won't forget. Remember.